Uma ótima tarde a todos que estão na live ao vivo agora. Eu sou Xaxã Mania, para quem não me conhece ainda e para quem me conhece, quero passar uma reflexão aqui da vida sobre o caso do MC Gui, que é um caso que deixou muito brasileiro triste, semana inteira aí, muito chateado os brasileiros, felizmente. Eu que tenho um evento esse final de semana, sexta-feira, em Poços de Caldas com o MC Hollywood, e no sábado em Serra Negra com o MC Neguinho da BRC. Eu que sou do movimento funk, trabalho 15 anos com funk, eu que sou ser humano, venho da dificuldade, nasci na pobreza, já passei fome, já morei em vários lugares aí que não era muito adequado pra gente, já dormi no chão porque não tinha colchão em casa. E vendo uma história dessa, um caso desse do MC Gui, um moleque que eu conheci quando era pequeno, era criança, quando eu fazia evento em São Roque, eu acho que ele tinha 11 anos, se eu não me engano, não me recordo, faz tanto tempo atrás, acho que faz 8, 9 anos atrás, eu conheci esse garoto MC Gui. E hoje eu fico muito triste porque é um rapaz que eu conheço e é um garoto ainda, um menino, que é muito mimado pelo pai e pela mãe, e aprontou uma dessa e sujou a imagem de todos nós brasileiros fora do Brasil. Foi lá e fez o que fez, todo mundo já assistiu o vídeo aí, da humilhação, do preconceito, da zoeira, do deboche com essa garota tão bonita, tão linda e tão especial, que a mãe e o pai dela sofrem muito todo dia, com dificuldade de ter uma condição financeira boa de levar ela na Disney. Quando foi levar ela para lá, e acontece uma coisa dessa que, lamentavelmente, é uma coisa que todos os brasileiros nunca vai perdoar na vida, o que MC Gui fez. Há tempos atrás, para quem não conhece o MC Gui, não sabe a história dele, há tempos atrás, antes da gente falar desse caso aí que tá abalando todos os corações dos brasileiros, há tempos atrás o MC Gui foi num racha de moto aqui em São Paulo. Ele pegou uma moto do amigo dele emprestado. Queria aparecer, fazer aquele deboche que eu sou MC Gui, sou bababá. Caiu com a moto, derrubou a moto do rapaz. Aí o rapaz cobrou a moto para ele pagar. Sabe o que ele fez? Não assumiu sua responsabilidade. Colocou o pai e a mãe para assumir. Por quê? Ele é de uma criação que eu conheci ele quando era pequeno, ia no meu baile cantar. Ele é de uma criação que a mãe e o pai faz tudo. Entendeu? É um menino que é mimado. Já nasceu com de berço de ouro, que pai e mãe banca, que pai e mãe passa a mão na cabeça. Quebrou a moto do rapaz, não queria assumir os seus autos. Colocou para a mãe e para o pai resolver para ele. Mesma coisa agora. Fez a merda, fez a cagada, que é uma coisa que é imperdoável. MC Gui vai ficar marcado pro resto da vida por todos os brasileiros. E agora o que que ele fez? Na falsidade, viu que todos os brasileiros estão odiando ele, onde ele for, todo mundo vai pegar ele e vai fazer o que tem que fazer. O que que ele fez? Gravou um vídeo com aquele choro falso. Ai, desculpa, eu não queria fazer isso, não sei o quê. Agora se escondeu. Colocou quem? O pai e a mãe para estar falando. Aí o pai e a mãe, que eu conheço o pai dele, o Babão, vida pessoal é vida pessoal. Estou falando o que aconteceu. Não é porque eu conheço o Babão, que é o pai dele, conheço o Gui e acompanho o trabalho deles. Então estou falando aqui o que eu estou achando da minha opinião sobre esse caso. Não estou falando da vida pessoal deles. Colocou agora o pai e a mãe para ficar dando entrevista em televisão, ligando para programa de televisão, para defender o filho. É isso que hoje os filhinhos de papai fica fazendo, porque o pai e a mãe passam a mão na cabeça. Aí o pai, ontem lá no Balanço Geral na Record, liga lá: ah, que meu filho tá chorando o dia todo, que meu filho tá sofrendo. E a menina, como é que tá? Hein, Babão, pai do Gui, como é que tá a menina? Agora você quer inverter a situação, falar que seu filho tá sofrendo, tá chorando. Parece que foi ele que sofreu o preconceito, parece que foi ele que
sofreu o deboche de alguém humilhar ele. Não, é ao contrário. Ele fez com uma menina. Então agora ele não tem que pagar de vítima. E você que é pai dele e agora a mãe dele. A mãe dele postou no Instagram ontem. Agora eu tô indo atrás da menina. Quero conhecer a menina. Até a mãe dele agora tá entrando no meio pra defender o filho. É por isso que essas molecadas de hoje, que tem papai e mamãe passando talquinho na bunda, passando a mão na cabeça, faz o que faz. Mês passado, o Guiz fez isso com um amigo dele. Quebrou a moto, não quis pagar. Foi o pai e a mãe passar a mão na cabeça. Esse mês, Gui vai e faz essa palhaçada aí que todos os brasileiros estão odiando. Não é à toa que todos os contratantes estão cancelando o show dele. Porque se ele chegar para fazer um show no local, provavelmente ele não volta para casa. Entendeu? Que ninguém vai admitir essa atitude que ele fez, o que ele fez com a garota. Então, por isso que os contratantes estão fazendo o quê? Vamos cancelar o show do Gui. Porque, primeiro, não vai dar ninguém no show dele. E, segundo, se ele for para um show, capaz dele nem voltar para casa. Então, o pai do Gui, a mãe do Gui, vamos punir seu filho, não vamos passar a mão na cabeça e falar: ah, meu filho é coitadinho, meu filho tá chorando, acabou as férias do meu filho na Disney, meu filho tá triste. Foi seu filho que fez isso, seu filho não sofreu preconceito, não sofreu deboche. Ainda por cima, vocês gravaram um vídeo de uma menina sem autorização e postaram na internet pra ganhar o quê? Fama pra ganhar Ibope, achando que é bonitinho. Cheguei na Disney. Olha que horror que eu encontrei aqui. Filmou aquele vídeo, o Gui achando que era bonitinho e aposta achando que as amiguinhas dando risada, todo mundo dando risada no vídeo, achando que ficava bonitinho. Aí viu que agora todos os brasileiros estão revoltados, chateados. Aí agora quer se pagar, quer pagar de inocente, de santinho, de coitadinho, ligando pros programas de televisão. Ai, que Geraldo, Luiz. O Gui está sofrendo muito, está chorando muito, não está comendo, coitadinho do meu filho. Presta atenção, né, babão, babão. Babão, você é pai, babão. Imagina se você fosse o pai daquela menina. Para e pensa um minuto. Se uma pessoa humilhasse a sua filha, independente se ela tem problema ou não. Ela tem problema mais grave ainda. O assunto, mas se ela não tivesse esse problema, imagina, bom, uma pessoa filmar tua filha de menor, ficar zoando, ficar esculachando, dando risada na frente de todo mundo e postasse na rede social. Para e pensa, pai do Gui. Faz uma reflexão na vida, se fosse tua filha. É só isso que eu peço. O pai do Gui que estiver me ouvindo agora aí, para, assiste meu vídeo e faz essa reflexão. Se fosse tua filha, uma pessoa tivesse filmando, dando risada, debochando, chamando ela de filme de terror, e postasse na internet. Você postar um vídeo de uma pessoa na internet sem autorização já é crime. Ainda por cima, postar um vídeo de menor já é outro crime. Aí postar um vídeo debochando, humilhando, com preconceito, já é outro crime. Então, pare e pensa, pai do Gui. Então, não vamos defender seu filho, ligar pra televisão, falar bonitinho, ficar postando no Instagram: ah, agora eu tô atrás da menina, que não sei o quê. Ah, que meu filho não tá comendo. Ah, que meu filho tá chorando. Ah, que. Vocês estão fazendo isso porque vocês estão sentindo na pele que os shows estão sendo cancelados. O dinheiro não vai entrar mais pro bolso de vocês. Os shows estão tudo cancelados. Minas Gerais já cancelou o show de vocês. Vários contratantes estão falando comigo aqui: Chechel, na minha casa de show não toca a música do MC Gui. Eu sou locutor de rádio. Várias emissoras de rádio me ligam aqui, os donos: Chechel, na minha rádio não toca MC Gui. Aí vocês estão sentindo agora na pele que o cerco tá se fechando pro MC Gui. Aí vem agora na rede social, vem na televisão todo bonitinho, querer falar bonitinho que meu filho é isso, que meu filho é aquilo. Vamos parar de passar, babão, a mão na cabeça do seu filho. Seu filho vem aprontando desde pequeno. Eu conheço vocês muito bem. Eu conheço seu filho muito bem. É muito paparicado. É muito passar a mão na cabeça. Se seu filho nascesse igual eu, que veio de uma favela, veio de uma comunidade, que não tem pai, que não tem mãe para passar a mão na cabeça, dar um real pra mim. Entendeu? Que já dormiu no chão sem colchão, aí vocês iam saber o que é real a vida, o que é sofrida. Aí vocês iam dar valor ao ser humano. Agora vocês fazem aquilo com a criança. O que me doeu mais ainda, me deixa revoltado, é quando vocês percebem
Vocês não, que não foi o pai dele. Quando o Gui percebe que ainda deu aquele respiro profundo, sentindo aquela dor. E vocês ainda continuam filmando, dando risada, chamando a menina de filme de terror. A menina tentou ainda arrumar a peruca. Isso, lamentavelmente, é profundo para mim. Eu que venho de favela, de comunidade, eu não aceito. Mesmo conhecendo o MC Gui, já fiz evento do MC Gui, conheci o pai dele, eu não aceito. Entendeu? Então, eu tô muito chateado. Infelizmente, por mim, eu não ia nem trabalhar esse final de semana, mas eu tenho que fazer os meus eventos, porque o público não tem nada a ver, que acompanha o pancadão do Xaxé Mania, que acompanha a minha festa. A raio que eu sou locutor de raio, tenho que fazer meu programa, que infelizmente eu tenho que estar fazendo meu dever, mas se não, por mim, eu tô lamentavelmente, profundamente triste, chocado com o movimento funk. Eu que sou um dos caras mais antigos no funk de São Paulo, 15 anos. Não existia nem MC Gui, não existia nem produtora na época que eu trazia os MCs do Rio de Janeiro para São Paulo, para o Vale do Paraíba. E hoje eu só quis gravar esse vídeo aqui, que eu não ia gravar, porque eu fico muito triste, muito chateado. Eu, quando vejo uma coisa errada, eu fico até aqui exaltado, meio que não é fácil. É uma dor quando eu vejo esse vídeo da menina. A menina ainda respira profundamente, sentindo uma coisa que eu não admito que fizeram com ela. Mas uma boa tarde a todos aí. Desculpa um pouco meu desabafo aqui nessa live ao vivo no Facebook. Essa revolta que eu tô, que é complicado. Sexta-feira tem que trabalhar do mesmo jeito, né? Vou estar em Poços de Caldas com MC Hollywood. E no sábado vou estar em Serra Negra com MC Neguinho da BRC. E vou ter que ir pra rádio aí fazer o programa que eu faço. Com dor no coração, lamentavelmente. Vou ficar, pelo menos até sexta-feira, um pouco fora de rede social, porque tá me doendo muito. Eu vendo essa história, esse caso aí, me choca muito. Não é fácil. É uma dor profundamente. Eu que não sou parente da menina, eu tô sentindo uma dor, uma tristeza tão grande. Imagina o pai e uma mãe dessa menina. O que está sentindo agora no coração? A menina dá aquele suspiro, aquele respiro profundo, sabendo que está sofrendo aquela humilhação que o povo diz que é bullying agora, né? Sofrendo aquela humilhação, bullying, sofrendo tudo aquilo. A menina suspirou, respirou e aquilo é profundamente, toca o coração de todo. Até o padre Fábio de Melo teve que se pronunciar aí, postar na rede social dele sobre esse caso, porque é um caso que ninguém perdoa, é um caso que ninguém vai admitir nunca na vida. Onde o MC Gui for, o povo vai cobrar dele. Então, um caso que ninguém vai perdoar. Eu até duvido que Deus vai perdoar ele, mas como todo mundo fala, como eu sou católico, todo mundo fala que Deus perdoa todo mundo, que Deus não vê o defeito de ninguém, mas na minha visão, na minha cabeça, eu até fico em dúvida se Deus perdoa uma pessoa dessa. Eu não sei, então eu deixo na mão de Deus. Espero que o pai do Gui e a mãe do Gui dê uma educação pro filho dele rígida, como eu tive a minha, para o Gui aprender a ser homem, não ficar passando a mão na cabeça. Fez aí, gravou o vídeo, fez a merda, agora se escondeu. Agora o pai e a mãe tem que ficar falando em televisão, tem que ficar postando em rede social. A mãe ontem posta, não quero conhecer a menina, que não sei o quê, que eu vou atrás da menina. Por que não foi lá? Antes de o vídeo, antes de o filho dela gravar o vídeo, humilhar a menina, debochar, se achar melhor que todo mundo lá dentro do trem, não sei onde que é, um ônibus, é um trem, que eu nem quis ver o vídeo direito. Quando eu vi a menina dando aquele suspiro, eu perdi até a vontade de ver o vídeo. Então, por que antes de gravar o vídeo não foi lá tirar uma foto com a menina, conversar com a menina, conhecer a menina, saber o problema da menina, saber o que a menina precisa? Agora não, depois que o filho fez o que fez, a mãe quer pagar de santinha, a mãe quer pagar de boa mãe. Ah, quero conhecer a menina, que eu vou atrás da menina. Engraçado, o pai ontem liga num programa lá do Geraldo e fala que a esfera do filho dele tá estragada, que o filho dele tá triste, que o filho dele tá no quarto chorando, não come. Meu Deus do céu, como é que pode, hein? Que Deus tenha meu pai lá no céu. Por isso que meu pai educou a gente muito bem, né? Eu e meus irmãos. Que Deus tenha meu pai lá no céu.
É, lamentavelmente, profundamente. Não é fácil. Mas obrigado a atenção de todos aí, que todos fiquem com Deus. Compartilhe esse vídeo aí. Que Deus esteja na vida de todos vocês aí, como eu sou muito católico, muito religioso. E fica todos com Deus aí, um abraço.